Brevemente, num planeta perto de ti. Diz-nos como é ser o maior herói do universo. Bem no centro do universo, estes irmãos fazem tudo o que podem para proteger a sua galáxia. Nós fizemos isto centenas de vezes. Somos uma equipa. Eu sou o cérebro, tu és a força. É o que tu dizes sempre. Olá, eu sou David Fonseca e estou aqui a fazer dobragem do filme A Fuga do Planeta Terra, onde interpreto uma personagem chamada Gary Supernova. Lançar gancho fixante em 3, 2, 1. Vamos lá ver tentar fazer isso. Isto é muito parecido com o que eu faço nos concertos. Sequência de autodestruição iniciada. As cápsulas de salvamento não se autodestroem! Tenho estado aqui divertido imenso. Aliás, já chorei a rir na cabine. Sim, sim, sim! Se calhar foi demais. Agora vê o teu velhote a comandar a Supernova 9 na data. Isto é difícil de dizer. Yeah! Assustei-me a mim próprio. Uma vez. Para a minha sala. E é assim que isto se faz. É sempre incrível fazer estas dobragens, ter esta experiência de poder interpretar um desenho animado. O Scorch despediu-me. Foi o que eu disse e despedi-me. Ei, de que lado estás? Uou, uou, uou. Mas o que é isso? Estás maluca? O giroscópio já era, o mecanismo de impulso está variado, não estão prontas para voar! Desculpa, fiquei distraído a olhar para o boneco. O boneco é engraçado. Aqui é a área 51, man! Não há saída! Não podes fazer isto! Ainda precisas da sanita? Tens de desculpar estes tipos, eles não têm maneiras. Olá, eu sou a Maria de Vasconcelos. A minha personagem é a Kira Supernova, do filme Fuga do Planeta Terra. Lina, preciso da tua ajuda. Peço desculpa. Desculpa. Estava a continuar ali para a câmara. Vá, bora lá. Gary, cuidado! Ok. Isto é genial, adoro. Adoro. Não, querido, isto não é um jogo. É verdade, reações. O que é que eu vou guardar desta sessão? Reações. Uma coisa que vem aqui escrito são reações. Normalmente são estas coisas. Isto para mim é uma primeira experiência. É muito engraçado estar a fazer isto. Ah, então não é nada aos gritos. Vamos. Eu passei 15 anos com piloto de teste da AEB. Não é ciência atómica. Não queres que eu faça outra vez o tu traíste o teu povo, tu traíste o teu planeta e não tens o direito de usar esse uniforme. Não queres que eu faça isto outra vez? Gary, desliga o cérebro e agarra-te. Keeper, foste espantoso. Deixa-me dizer isto com a mais de mãe. É um filme muito engraçado, muito divertido. Quem é que pensas que inventou a internet? Os telemóveis, as redes sociais, fomos nós! Tu achas que os humanos sabem fazer estas cenas? Eu acho que não. Ah, espera. Fiquei a ver o filme. Voa! Magnífico. Estou a adorar esta experiência. Yeah, bebê. Yeah, bebê. Nada de perguntas, só fotografias. Yeah, bebê! É tão bonito. Iniciar a operação de resgate. Saudações, ouvimos o teu pedido de ajuda. Tu não me morras, amigo! Olá, eu sou o Ivo e estou a fazer o Scorch. Nada de perguntas, só fotografias. Scorch, estás bem? Claro que estou. Nada pode deter o Scorch Supernova. Fuga do Planeta Terra. Vou ter saudades deste lugar. Nos cinemas, 29 de agosto.